som do tambor, o diabo é expulso, porque o som do tambor vai chamar você para uma batalha. Ao som do tambor, é um som de batalha. Não aceite a situação. Na medida que você escutar o som do tambor chamando você para a guerra, pode fechar a mão, pode levantar a mão, pode ajoelhar, mas você vai dizer: te repreendo enfermidade, te repreendo desemprego, te repreendo vida sentimental amarrada, te repreendo vida financeira travada, repreendo inveja,